Bailarina cappuccina, tralaleiro, tralala, bombobini, guzini, brum, brum, batapim. Dá-me um quê? Um grr. Dá-me o quê? Um grr. Dá-me o quê? Um grr. Na festa do fim de ser. Bailarina cappuccina, tralaleiro, tralala, bombobini, guzini, brum, brum, batapim. Dá-me um quê? Um grr. Dá-me o quê? Um grr. Dá-me o quê? Um grr. Na festa do fim de ser. Bailarina cappuccina, tralaleiro, tralala, bombobini, guzini, brum, brum, batapim. Dá-me um quê? Um grr. Dá-me o quê? Um grr. Dá-me o quê? Um grr. Na festa do fim de ser. Bailarina cappuccina, tralaleiro, tralala, bombobini, guzini, brum, brum, batapim. Dá-me um quê? Um grr. Dá-me o quê? Um grr. Dá-me o quê? Um grr. Na festa do fim de ser. Bailarina cappuccina, tralaleiro, tralala, bombobini, guzini, brum, brum, batapim. Dá-me um quê? Um grr. Dá-me o quê? Um grr. Dá-me o quê? Um grr. Na festa do fim de ser. Nossa, né? Eu sempre quis ter um desse. Trabalha, zoião. Tá de deboche? Tô mentindo, falo mesmo. Debochada.